empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to... Olá pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Everaldo Viana, do canal Curtindo Plantar. E graças a Deus estamos aqui para mais um trabalho, para mais um vídeo. Louvo a Deus pela minha vida, pela sua vida que sai do outro lado nos assistindo, prestigiando o nosso trabalho. E nesse vídeo eu quero estar compartilhando com vocês uma dica muito importante, um método muito eficiente. Eu quero estar ensinando vocês a produzir folhas de taioba em nó, tá? Quero estar dando uma dica para vocês, para estar renovando as taiobas de vocês. A taioba, gente, com o passar do tempo, elas começam a produzir folhas pequenas. Vocês podem observar, aqui eu tenho uma touceira de taioba que já é antiga. Ela já produziu folhas enormes, porém, as folhas dela agora não passam desse tamanho. Tá vendo? Vocês podem observar que não é pelo fato de ser nova, não. Já é uma folha que já saiu, né? Ela não está desabrochando, já saiu, já é uma folha... vamos dizer, quase adulta, mas na verdade ela vai passar muito pouquinho desse tamanho aqui, entendeu? O porquê disso? Isso, gente, é o seguinte: é porque a terra, com o passar do tempo, mesmo que você coloque todos os nutrientes necessários para o desenvolvimento saudável da planta, você coloque esses nutrientes na terra, mas com o passar do tempo, ela vai se desgastando, os nutrientes eles vão se acabando, porque a terra vai consumindo tudo isso. Então, o que que acontece? Acaba se tornando uma terra infértil, uma terra pobre em nutrientes. Então, o que que eu vou estar fazendo? O que que eu quero estar mostrando para vocês? Eu vou estar fazendo um processo de renovação nessa touceira de taioba, né, nessa terra, um processo de adubação. E eu quero estar compartilhando com vocês aí, para vocês alcançar um excelente resultado, tá? Eu até coloquei aqui ao lado dessa touceira aqui, plantada no solo. Eu coloquei aqui a minha taioba plantada em vasos, que é uma terra nova, uma terra adubada. E vocês podem ver, vocês podem comparar a diferença. Olhem só a diferença, ó. De uma touceira de taioba antiga, velha, uma terra fraca em nutrientes, com essa taioba produzida em vaso aqui, que é uma terra, é uma taioba recém-plantada, não tem muito tempo, a terra está completamente nutrida. Então olha a diferença, tá vendo? Do resultado, a taioba em vaso, como ela está grande, bonita, e essa aqui está produzindo folhas pequenas. Então eu vou estar mostrando todo o processo para vocês. O que que eu vou estar fazendo? Eu vou estar arrancando essa touceira todinha e na verdade eu vou estar aproveitando todos os rizomas que eu tirar aqui, né, para estar fazendo muda. Os rizomas, as raízes mais velhas, né, e também algumas mudas aqui, para estar fazendo mudas e estar doando, né, para os meus amigos, pessoas interessadas, que na verdade eu faço esse trabalho aqui na minha cidade. É um trabalho que eu me sinto, na verdade, muito assim, muito feliz em estar fazendo, por estar, de certa forma, ajudando as pessoas, né? Quando eu faço as mudas aqui e posto, né, nas minhas redes sociais, rapidinho, sai todas as mudas, a procura é grande. Então eu vou estar fazendo isso, eu vou estar fazendo mudas e vou estar mostrando para vocês aqui o processo de renovação dessa terra e o plantio de uma nova muda, ok? Bom pessoal, e aqui está, eu já arranquei a touceira completa, está aqui em minhas mãos, já preparei a terra. Essa terra aqui, gente, eu fiz uma mistura de 50% de terra e 50% de matéria orgânica. Né? E nesse 50% de material orgânico aí, eu incluí o esterco de gado, o esterco de galinha curtido, né? Esterco de gado curtido e o esterco de galinha curtido.
e uma terra que eu tinha de uma composteira, né, uma composteira caseira que eu tenho, né, que estava cheia ali de materiais orgânicos caseiros, né, eu vou juntando e fazendo ali um composto. E também misturei um pouco de areia de construção, lembrando sempre que a terra ideal para o plantio da taioba é uma terra bem adubada, rica em matéria orgânica, né, e bem drenada. Então a areia de construção ela facilita na hora da drenagem. Então, gente, é isso aí. Aqui está a torceira toda em minha mão. Vou estar aproveitando isso aqui para estar fazendo mudas, para estar distribuindo. E eu vou escolher para o plantio esta muda mais jovem, tá? Porque, na verdade, na hora do plantio é recomendado as mudas mais jovens ou rizomas mais jovens, tá bom? Então vou estar plantando aqui, muito fácil, ó. Simplesmente abri um buraco, coloquei ela lá. Pronto, está plantada. Aqui, ó, vocês podem observar, a terra muito rica em nutrientes, terra fofa, cheia de nutrientes. Agora é só regar e daqui uns 80, 90 dias, né? Ou na verdade até uns 4 meses eu estarei mostrando o resultado desse plantio para vocês, tá beleza? Então é isso aí, gente, eu vou regar agora, igual eu já disse, após todo plantio é necessário fazer uma rega abundante. Mas eu não vou estar mostrando regando, tá? Para estar adiantando o vídeo, vou estar regando logo após, mas não vou estar filmando. Então, quero agradecer a cada um de vocês que ficaram até o final, prestigiando o nosso trabalho aí, aprendendo um pouco sobre o cultivo da taioba. Que Deus esteja abençoando a cada um de vocês, derramando bênçãos sem medidas sobre a sua família e a sua vida. E um grande abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. I can see my own silhouette. I'm getting stronger.